As Oceânides. As Oceânides são, na mitologia grega, as ninfas filhas de Oceano, o deus primordial das águas que cercam o mundo, e da deusa Tétis, sua esposa, a deusa das águas doces e fertilidade. São frequentemente associadas a rios, fontes, mares e outros corpos de água, sendo consideradas divindades menores ligadas à natureza e ao equilíbrio do mundo. De acordo com a mitologia, Oceano e Tétis tiveram milhares de filhas, cada uma delas associadas a uma fonte ou curso de água específico, e 3.000 filhos, os rios. As Oceânides são frequentemente retratadas como belas e imortais, como uma conexão profunda com a terra e o mar. Algumas Oceânides famosas. Clímene, associada à fama e à glória, a mãe de Faetonte. Dóris, ligadas ao mar, mãe das Nereides, as ninfas marinhas. Electra, associada ao âmbar e ao brilho. Calipso, embora seja descrita como uma ninfa do mar ou oceânide, é conhecida como ninfa que manteve Odisseu em sua ilha na Odisseia. Eurínome, relacionada à prosperidade e mãe das Cárites, as graças. As Oceânides desempenham um papel mais simbólico e poético, representando a vitalidade das águas na natureza. Elas frequentemente aparecem em mitos como ajudantes ou protetoras, enfatizando sua conexão com a harmonia natural. Mas como era o culto às Oceânides? O culto às Oceânides na Grécia Antiga não era centralizado ou estruturado como culto a deuses olímpicos como Zeus ou Atena, mas estava mais intimamente ligado à veneração de forças da natureza, especialmente águas e rios. Por serem ninfas aquáticas e divindades menores, o culto a elas ocorria de forma local e simbólica, geralmente vinculado a fontes naturais, rios ou lagos. Características do culto às Oceânides. Locais de culto. Os lugares de adoração das Oceânides eram principalmente santuários naturais, como fontes, rios, lagos e regiões costeiras. Os gregos acreditavam que esses locais eram habitados pelas ninfas e, ao realizar rituais, buscavam agradá-las e obter suas bênçãos. Rituais simples e comunitários. Os rituais dedicados às Oceânides envolviam práticas como oferta de flores, frutas, leite, mel e vinho, derramamento de libações nas águas como forma de homenageá-las, e preces e cânticos para a proteção e fertilidade da terra. Proteção e bênçãos. Os mortais buscavam as Oceânides para a proteção das fontes de água, para a prosperidade nas colheitas e para a saúde, já que as fontes eram vistas como purificadoras. Ligação com ninfas locais. Muitas Oceânides eram identificadas com corpos de água específicos. Por isso, as práticas de adoração variavam conforme a localização, sendo direcionadas a uma ninfa protetora particular. Festivais rurais. Em festivais locais, como celebrações sazonais ligadas à colheita ou à fertilidade, as Oceânides poderiam ser veneradas junto a outras divindades da natureza. Elementos simbólicos. Acreditava-se que desrespeitar ou poluir as águas era uma ofensa às Oceânides e podia trazer má sorte ou perda da fertilidade do solo. Por isso, o culto às Oceânides também era uma forma de promover o respeito pela natureza. Diferença em relação aos deuses maiores. As Oceânides não tinham templos grandes ou elaborados como Zeus ou Apolo. Sua veneração era mais discreta, refletindo a devoção cotidiana à natureza que permeava a vida dos gregos antigos. O culto às Oceânides pode ser entendido como uma parte de um sistema religioso mais amplo, onde as forças naturais eram vistas como sagradas e manter o equilíbrio com elas era essencial para a sobrevivência e o bem-estar da comunidade. Vamos conhecer algumas Oceânides.
As oceânides são inúmeras, mas apenas uma pequena parte delas é nomeada e conhecida. Esses nomes muitas vezes refletem características específicas da água, da natureza ou de aspectos abstratos que elas personificam. Aqui está uma lista de algumas das oceânides mais notáveis. Oceânides conhecidas: Acaste, Admete, Almateia, Ásia, Calírrui, Clímene, Dione, Dóris, Electra, Eurínome, Hippo, Ianira, Melibeia, Metis, Pleione, Plouto, Tétis e Tia. Podemos citar também Peito, Eidia, Criseia e Zoe. Como muitas oceânides são mencionadas apenas brevemente na mitologia, algumas aparecem em listas de ninfas ou divindades locais, sem histórias detalhadas. Seus nomes geralmente derivam de palavras gregas ligadas à natureza, águas ou qualidades abstratas, refletindo sua função simbólica. Agora vamos conhecer um pouco mais profundamente cada oceânide, começando por Acaste. Como já sabemos, Acaste é uma das oceânides ninfas marinhas na mitologia grega, filhas de Oceano e Tétis. Características e papel mitológico de Acaste. Seu nome. O nome Acaste pode ser derivado do grego akaste, que significa algo como irrestrita ou inflexível. Este nome sugere qualidades de constância ou firmeza, características simbólicas que poderiam ser associadas às águas perenes. Como outros oceânides, Acaste seria uma serva ou acompanhante de divindades maiores como Ártemis, Deméter ou Perséfone, dependendo das histórias ou interpretações locais. Acaste, como suas irmãs, simboliza os elementos benéficos e contínuos da água, essenciais para a fertilidade da terra e a harmonia do cosmos. Embora Acaste não tenha um papel individual proeminente, sua inclusão no grande grupo das oceânides reforça a ideia de que as forças da natureza são vastas, interconectadas e dignas de reverência. Admete. Admete é outra das inúmeras oceânides na mitologia grega. Tal como suas irmãs, Admete é uma personificação do aspecto relacionado às águas, mas sua presença na mitologia não é muito detalhada ou centralizada. Apesar disso, o nome Admete e suas associações simbólicas sugerem conexões interessantes dentro do universo mitológico. Admete, em grego admete, pode ser traduzido como indomada ou incontrolável. Esse nome pode refletir a natureza selvagem e indomável de certos corpos d'água ou do próprio espírito das ninfas, que frequentemente se associam ao poder incontrolável da natureza. Como filha de Oceano, Admete simboliza uma faceta do ciclo das águas ou uma qualidade específica das águas, talvez representando os fluxos mais indomáveis ou selvagens. A ideia de algo indomado remete à liberdade, um aspecto comumente atribuído às ninfas, que eram tanto cuidadoras quanto potencialmente destrutivas caso fossem desrespeitadas. Um ponto de observação importante. É interessante notar que existe outra figura mitológica chamada Admete, uma sacerdotisa de Hera em Argos, mas essa não é a mesma personagem da Oceânide. Almateia. Almateia, frequentemente associada a uma cabra ou ninfa que amamentou Zeus em sua infância, não é explicitamente mencionada como uma das Oceânides em fontes primárias da mitologia grega. No entanto, por sua conexão com a fertilidade, nutrição e o cuidado maternal, ela compartilha atributos que a aproxima simbolicamente das Oceânides, filhas de Oceano e Tétis, que são ligadas às águas e à fertilidade natural. Então, a Almateia é mencionada em duas formas principais. Uma como uma cabra que alimentou Zeus,
com leite enquanto ele estava escondido no Monte Ida, em Creta, para escapar de Cronos, e como uma ninfa que cuidava de Zeus e utilizava o leite da cabra para alimentá-lo. Em algumas tradições, Almateia é identificada como uma ninfa da água, o que pode aproximá-la simbolicamente das Oceânides. Então, a Almateia simboliza o cuidado materno e a generosidade da natureza. Como fonte de alimento e proteção divina para Zeus, ela é uma figura central para a ideia de sustento. A Almateia também carrega uma cornucópia. Cornucópia é essa que dizem que Zeus quebrou um dos chifres da cabra, ou que ela perdeu acidentalmente, e transformou na cornucópia, o chifre da abundância, que se tornou símbolo de fertilidade e prosperidade e provisão inesgotável. O chifre da abundância, que lhe é associado, representa a generosidade limitada da natureza e a fertilidade. A cabra almateia, ou em sua versão como ninfa, também carrega a simbologia de resiliência e sacrifício, tendo arriscado sua vida para proteger Zeus. Ásia. A Oceânide Ásia é mencionada em fontes como a Teogonia de Hesíodo, mas como muitas oceânides, sua história é relativamente limitada. No entanto, sua associação simbólica e etimológica com o continente asiático e sua conexão com a linguagem divina de titãs e deuses oferecem material rico para interpretação. O nome Ásia está relacionado ao continente asiático, sugerindo que ela poderia personificar uma parte do mundo ou as águas associadas a ele. Em um contexto mais simbólico, pode representar o Oriente, terras distantes ou fertilidade associadas a grandes rios e mares. Ásia é casada com o titã Jápeto e mãe de 4 figuras importantes na mitologia, como Atlas, o titã que carrega o céu em seus ombros, Prometeu, o titã conhecido por roubar o fogo dos deuses e oferecê-lo à humanidade, Epimeteu, irmão de Prometeu associado à imprudência, e Menécio, que representa a violência e a arrogância. Por meio de seus filhos, Ásia é parte central de mitos que exploram temas como o destino, a rebeldia contra os deuses e a condição humana. Alguns estudiosos antigos associaram Ásia ao continente que leva o seu nome, embora seja difícil dizer se a ninfa inspirou o nome do continente ou vice-versa. Essa conexão poderia simbolizar a vastidão e a fertilidade da terra. Clímene. Clímene é uma das Oceânides na mitologia grega. Seu nome é associado à luz, glória ou fama, derivando do nome antigo Clímene, que pode ser traduzido como famosa ou ilustre. Embora não seja amplamente destacada nos mitos, Clímene aparece em diferentes contextos, dependendo da tradição, desempenhando papéis variados relacionados à linhagem divina e às forças naturais. O nome Clímene sugere um simbolismo de brilho, fama ou algo que se destaca. Essa conexão pode ser vista tanto na luz física, como a do Sol, quanto na metáfora para glória e renome. Como muitas oceânides, Clímene é vista como uma figura que sustenta a vida e contribui para a continuidade do cosmos, seja gerando filhos notáveis ou simbolizando as águas que sustentam a vida. Clímene também tem relação com Hélio e Faetonte. Isso reflete a ambivalência da sua luz. Ela pode trazer vida e calor, mas também destruição, como no caso de Faetonte, que tentou conduzir a carruagem solar de Hélio e acabou causando caos. Dione. Dione é uma figura complexa, pois além de ser uma ninfa aquática, também possui outras associações mitológicas importantes, especialmente em sua relação com Zeus e Afrodite. Dione é frequentemente descrita como uma deusa primitiva anterior aos grandes deuses olímpicos, com funções que variam de acordo com as tradições. Dione é listada como uma das Oceânides por Hesíodo em sua Teogonia, sendo uma das filhas de Oceano e Tétis, o que a conecta às águas e à fertilidade. Em algumas tradições, é considerada uma titânide, filha de Urano e Gaia, destacando-se como uma divindade mais antiga. Dione é frequentemente mencionada como uma das esposas ou consortes de Zeus.
Em algumas tradições, é descrita como mãe de Afrodite, especialmente em versões alternativas do mito que diferem da narrativa padrão de Hesíodo, na qual Afrodite nasce da espuma do mar. Como mãe de Afrodite, Dione é associada ao amor, à beleza e à fertilidade, além de uma relação direta com as forças da natureza e do desejo. No Homero, ela aparece no canto quinto da Ilíada, consolando Afrodite após esta ser ferida por Diômedes na batalha. Dione pode ser vista como uma figura intermediária entre os titãs e os olímpicos, representando o elo entre gerações de deuses. Sua conexão com as águas, como Oceânide, e com a fertilidade a torna uma figura que personifica tanto os aspectos primordiais da criação quanto os sentimentos humanos como amor e proteção materna. Doris. Doris é principalmente conhecida como a esposa de Nereu, o velho do mar, e mãe das 50 Nereides, ninfas marinhas associadas ao Mediterrâneo e aos aspectos benéficos do mar. Apesar de sua presença discreta na literatura grega, Doris desempenha um papel simbólico importante como representante da harmonia e da generosidade das águas. Doris é associada às águas doces que fluem para os oceanos, simbolizando a sua interconexão entre os rios e mares. Seu papel maternal como mãe das Nereides reforça sua associação com fertilidade, abundância e proteção. Como Oceânide, Doris é um símbolo da fertilidade e do fluxo vital das águas. Ela representa os rios e riachos que nutrem a terra e alimentam os mares. O casamento de Doris com Nereu e sua função como mãe das Nereides simbolizam a união harmoniosa das águas doces e salgadas, enfatizando o equilíbrio da natureza. Como mãe, Doris é vista como uma figura protetora, transmitindo às suas filhas a tarefa de ajudar marinheiros e garantir que o mar seja fonte de vida e não de destruição. Electra. O nome elétrica significa âmbar ou brilhante e está ligado ao brilho, à luz e à eletricidade, conferindo-lhe um simbolismo especial. Embora não tenha um papel de destaque nos mitos gregos mais conhecidos, Electra aparece como uma figura que simboliza tanto forças naturais quanto ancestrais, especialmente na linhagem divina. Ademais, o nome Electra está associado ao brilho e à eletricidade, simbolizando a energia vital que anima o cosmos. Esse brilho também pode ser associado ao movimento das águas sob o sol ou ao reluzir das ondas. Eurínome. Seu nome Eurínome pode ser traduzido como ampla governante. Reflete seu simbolismo como uma divindade associada à ordem e à harmonia natural. Em algumas tradições, Eurínome transcende o papel de Oceânide e ocupa posições mitológicas de maior destaque. Em certos mitos órficos, Eurínome é parceira de Ófion, uma serpente divina. Juntos, eles criam um mundo, com Eurínome desempenhando o papel de divindade criadora. Após a criação, ela e Ófion governam o universo antes de serem destronados por Cronos e Reia, marcando uma transição de eras divinas. Em outras tradições, Eurínome é mencionada como mãe de Cárites, as graças, divindades associadas à beleza, ao encanto e à fertilidade, com Zeus sendo o pai. O nome Eurínome, então, reflete seu papel como governante ampla, simbolizando o equilíbrio e a harmonia nas forças naturais e no cosmos. Na cosmologia órfica, Eurínome representa o poder feminino primordial e criador, associando-o a forças cósmicas de geração e de destruição. Eurínome é uma divindade que transita entre a esfera das águas e a criação cósmica. Ela encapsula tanto a fertilidade natural quanto o poder de estabelecer ordem no caos primordial. Sua representação varia de uma Oceânide discreta a uma deusa criadora primordial, refletindo a riqueza e a flexibilidade da mitologia grega. Hippo. Hippo pertence ao vasto grupo de ninfas aquáticas que personificam aspectos específicos das águas e da natureza. Seu nome, que pode ser traduzido como cavalo,
sugere uma ligação com a força, velocidade e graça, características frequentemente associadas a cavalos e à natureza indomada. O seu nome liga tanto às águas quanto aos cavalos, que na mitologia grega têm conexões simbólicas com o mar, especialmente em relação a Poseidon, o deus do mar e dos cavalos. Com isso, esse nome reflete as qualidades associadas aos cavalos, que é agilidade, liberdade e força bruta, e podem ser vistas como uma extensão das forças dinâmicas das águas, como os rios correntes ou ondas impetuosas. A associação com cavalos pode indicar o papel de Hippo como um elo simbólico entre os domínios terrestres e aquáticos, uma ponte entre o movimento no mar e na terra. Assim como os cavalos selvagens, Hippo pode simbolizar as forças da natureza que são poderosas e difíceis de controlar. Yanira. O nome Yanira pode ser traduzido como aquela que tem um fluxo pacífico ou aquela que tem força apaziguadora. É formada pelas palavras gregas ia, que significa cura ou apaziguamento, e neira, que faz referência a fluxo ou a água. Assim, Yanira poderia ser vista como uma ninfa associada a águas tranquilas, protetoras e harmonizadoras. Yanira é geralmente associada a fontes ou cursos de água calmos que fornecem sustento e pureza. Sua simbologia remete ao papel das águas como um elemento que purifica, traz cura e promove a harmonia. E como todas as oceânides, Yanira personifica um aspecto da natureza aquática. Ela reflete a conexão espiritual e simbólica dos gregos com a água, essencial para a vida e para a fertilidade da terra. Como as outras ninfas, Yanira seria retratada como uma jovem, imortal e graciosa, representando o lado benigno e harmonioso da natureza. Melibeia. O nome Melibeia pode ser interpretado como aquela que traz a doçura ou aquela que é nutridora. É composto por duas raízes gregas, meli, que significa mel, um símbolo de doçura, abundância e pureza, e boia, que remete a alimento ou nutrição. Assim, Melibeia pode simbolizar a fertilidade e a doçura das águas que sustentam a vida e fertilizam a terra. Como seu nome sugere, Melibeia pode ser associada a fontes ou rios que promovem fertilidade das terras ao redor, nutrindo o solo e sustentando comunidades humanas. Por seu nome e simbologia, Melibeia também pode estar relacionada à ideia de águas curativas e protetoras, essenciais para o bem-estar dos mortais e para o equilíbrio ecológico. Metis. O nome Metis deriva do grego antigo e está associado à inteligência prática, prudência e astúcia. Ela personifica o pensamento estratégico e a capacidade de planejar e agir com sabedoria. Simbolicamente, Metis representa a razão, a sagacidade e o conhecimento profundo, qualidades essenciais para governar e tomar decisões justas e eficazes. Metis é conhecida por sua inteligência superior e habilidade em formular estratégias. Esses atributos fazem dela uma figura de respeito entre os deuses primordiais. Ela é também associada ao equilíbrio entre força e razão, características que complementam os governantes divinos e humanos. Metis não apenas representa a sabedoria, mas também fertilidade criativa. Seu papel como mãe de Atena reflete sua dualidade entre intelecto e criação. Mas como assim mãe de Atena? Metis foi a primeira esposa de Zeus e desempenhou um papel fundamental em seu governo sobre o universo. Ela o ajudou a derrotar Cronos, criando a poção que fez com que Cronos regurgitasse os irmãos de Zeus. Após a profecia de que Metis geraria um filho mais poderoso que o pai, Zeus, temendo ser destronado, engoliu Metis, enquanto ela ainda estava grávida. Metis continuou a viver dentro de Zeus, aconselhando-o e imbuindo-o de sabedoria. Eventualmente, Atena nasceu totalmente armada da cabeça de Zeus, simbolizando a fusão de força e inteligência. Metis também é vista como uma figura conselheira.
ajudando na tomada de decisões estratégicas tanto para os deuses quanto para os mortais. Ela personifica a inteligência prática e a capacidade de planejar e agir com astúcia. Ela é um arquétipo da sabedoria necessária para o sucesso. Ela também simboliza a importância de equilibrar a força bruta com astúcia, destacando que o poder sem sabedoria é destrutivo. A conexão de Metis com a água e a fertilidade reforça sua imagem como uma força criativa. Sua transformação dentro de Zeus reflete a ideia de que a sabedoria pode ser incorporada e transcendida. Metis é uma figura essencial no início da era dos deuses olímpicos, desempenhando papel importante na ascensão de Zeus como líder supremo. Sua história ilustra temas de sabedoria e transformação e o equilíbrio entre força e inteligência, qualidades que moldaram não apenas o panteão grego, mas também a visão grega sobre liderança e poder. Pleione. Pleione é uma oceânide de destaque na mitologia grega, conhecida principalmente como a Mãe das Pleiades, um grupo de 7 irmãs que deram um nome ao famoso aglomerado estelar visível no céu noturno. Embora seu papel não seja tão ativo em mitos, sua figura é profundamente simbólica, conectando à natureza, fertilidade e ao céu. O nome Pleione pode ser interpretado como cheia ou abundante, derivado da raiz grega plein, que significa navegar ou fluir. Essa etimologia sugere uma ligação com a fertilidade, abundância e movimento, refletindo o papel das águas e da maternidade como forças criadoras e sustentadoras da vida. Como uma oceânide, Pleione é uma ninfa aquática associada à fertilidade das águas e à vitalidade natural. Sua conexão com as estrelas sugere uma transição simbólica do domínio aquático para o celeste, tornando-a uma figura que une terra, água e céu. Pleione é mais conhecida como mãe das Pleiades, como já dito, fruto de sua união com o titã Atlas. Suas filhas Maia, Electra, Taigete, Alcione, Asterope, Seleno e Mérope são associadas à astronomia, navegação e fertilidade. Ione é retratada como uma figura protetora e nutridora que representa a continuidade da vida e a conexão entre gerações divinas. E sobre suas filhas, as Pleiades, podemos falar um pouquinho sobre Maia, por exemplo, que é a mãe de Hermes, e as irmãs, como um todo, são transformadas em estrelas para escapar de Órion, que as perseguia. Pleione foi esposa de Atlas, o titã condenado a sustentar os céus. Essa união conecta Pleione ao cosmos e à eternidade. A mitologia de Pleione e suas filhas reflete a importância do aglomerado estelar das Pleiades para os antigos gregos. As estrelas eram cruciais para a agricultura, indicando mudanças sazonais, e para a navegação. Então, como mãe das estrelas que indicam as estações, Pleione representa o fluxo e o ciclo da vida, o nascimento, o crescimento e a renovação. Plouto. Plouto é uma das oceânides na mitologia grega que está associada à abundância, à riqueza e à prosperidade. Seu nome deriva da palavra ploutos, que significa riqueza, o que faz dela uma personificação da fartura e recursos abundantes. Apesar de não possuir muitos mitos específicos, sua mitologia é rica e significativa no contexto mitológico e espiritual. O nome Plouto remete diretamente ao conceito de riqueza e prosperidade, ligando-o à fertilidade da terra e abundância natural. Como oceânide, sua associação com a água simboliza a ideia de que a riqueza surge da generosidade da natureza, incluindo rios, chuvas e mares que tornam a vida possível e abundante. Tétis. Tétis é uma das figuras primordiais da mitologia grega e de grande importância. Como filha de Urano e de Gaia, e esposa de Oceano, Tétis desempenha um papel central na mitologia como a personificação das águas primordiais. Ela é a mãe das oceânides, as ninfas das águas doces.
e de todos os rios do mundo, simbolizando a fertilidade, a renovação e o poder vital da água. O nome Tétis está relacionado ao grego antigo, derivando possivelmente de uma raiz que significa nutrir ou crescer. Isso reflete seu papel como fonte de vida e mãe universal das águas. E como mãe de rios e ninfas, Tétis é associada à generosidade das águas que sustentam a vida em toda a terra. Seu papel maternal é destacado pela fertilidade e cuidado que as águas proporcionam aos mortais e ao mundo natural. Diferente de outras oceânides, que são geralmente associadas a corpos de águas específicos, Tétis representa as águas como um conceito primordial e universal. Embora seja uma figura de poder, Tétis é frequentemente retratada como gentil, sábia, preferindo agir de forma indireta por meio de suas filhas e dos rios que personificam. Tétis é uma deusa protetora, assegurando o fluxo harmonioso das águas e continuidade da vida. Tétis é casada com o Oceano, o deus Titã que personifica o grande rio que circunda o mundo. Juntos, eles representam a origem de todas as águas do mundo e são os progenitores de uma vasta prole de divindades aquáticas. Das águas primordiais. Antes do tempo ter forma e nome, antes do primeiro herói desembanhar sua espada, ouvia-se uma canção. Ela não vinha dos ventos, nem das florestas profundas. Era uma melodia mais antiga, um sussurro líquido e eterno, que nascia do abismo azul e se espalhava por todos os confins do mundo. Eram as Oceânides, filhas do oceano, o rio que circunda a terra, e de Tétis, a divina mãe nutritiva. Irmãs das águas doces dos rios, elas eram a própria alma do mar. Não eram deuses do tridente e da tempestade, mas sim as nutridoras silenciosas. Elas que acolhem o sol em seu leito noturno, que beijam a lua e a transformam em caminho de prata. Cada uma, um dom, uma essência. A que traz a brisa suave que empurra as velas dos sonhadores, a que guarda os segredos nas profundezas abissais onde a luz não alcança, a que entrelaça os corais em jardins submersos, a que conduz os golfinhos em sua dança alegre, a que enxuga as lágrimas dos náufragos e os leva para a costa. Elas são a memória da água que tudo viu, tudo lavou e tudo acolheu. São as fiadoras do juramento dos deuses, as testemunhas mudas de todos os amores e todas as tragédias que se desenrolaram sob o vasto céu estrelado. Elas não habitam estátuas de mármore em praças movimentadas, elas habitam o canto da concha que você aproxima do ouvido, o reflexo do crepúsculo na superfície tranquila, o cheiro de sal no ar e o chamado ancestral que um mar calmo faz a um coração inquieto. Assim, enquanto o mundo dos homens gira com seus heróis, seus monstros e seu furor, elas permanecem, o coro eterno das filhas do abismo, tecendo a tapeçaria líquida do mundo, cantando a canção que não tem início e não terá fim, a canção do começo de tudo.